Até dá o Benfica, é verdade. Olá, boa tarde, sejam então bem-vindos a mais um concerto dos Black Noise. Eu sou o Nelito, tu és o? Miguel, tu és o? Eu sou o André. E tu? Eu sou o Pedro. Pronto, e agora vou-vos mostrar o Carraspão. É mais um grande convidado meu. Olá, Carraspão, tudo bem? Tudo bem. Ok. Bom, quero-vos dizer que no YouTube podem ver o canal Nelito. Canal Nelito, o que é? É um canal que mostra as personagens históricas do mundo. Podem já ver as grandes reportagens sobre as grandes personagens mundiais, portanto, no YouTube, no canal Nelito. Para já, esta noite vamos assistir a um grande concerto dos Black Noise, só porque eu estou cá, atenção, hein? Porque eles, da altura, não são muito grandes. Não é assim. Muito bem, não percam hoje então no Armas em Bar, em Alcobaça, os Black Noise, com a participação do Nelito, do Dr. Cavalheiro, do Smoke Signal, agora os Korn também querem que eu vá para lá tocar, os Iron Maiden também falaram comigo, os Metallica também devo dizer que estão interessaditos. Muito bem, é assim o canal Nelito, Pedro. O Pedro foi o rapaz que deu a ideia para fazer o canal. Temos aqui uma bateria Pearl, muito linda, como podem ver. Não. Pronto. Exatamente. A toda a velocidade, não foges.